O presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, sancionou a lei que assemelha o crime de injúria racial ao crime de racismo. Quem antes cometia um crime de injúria respondia por um crime de menor potencial ofensivo. Hoje não. Hoje a pena é aumentada em relação à injúria anterior. Essa pessoa que podia responder o processo em liberdade pagando uma fiança perdeu esse direito, ou seja, o crime passa a ser inafiançável e também imprescritível, ou seja, não há mais prazo para que se possa mover uma ação contra esse agente. Racismo no Brasil só foi considerado em 1982 por meio da última Constituição escrita no país. A diferença entre injúria racial e racismo baseia-se, primeiramente, que a desonra ela acontece contra alguém, no caso da injúria, por sua cor, raça, etnia ou procedência nacional. Já no racismo, é especificamente sobre uma coletividade. Não é sobre alguém, e sim sobre uma coletividade. Toda lei que é inserida na sociedade, né, a gente precisa ver isso com o decorrer dos anos. Né? Então, assim, a gente precisa enxergar como que a sociedade vai receber isso, né, e como que vai, o que vai acontecer nos meios judiciais. Né? Então, assim, o fato de ter uma lei não significa que ela vai ser cumprida. Né? Então, a gente tem a esperança de que agora a gente conserte aí alguns furos judiciais que a gente tinha até então. Agora, a pena para quem comete injúria racial passa a ser de 2 a 5 anos com reclusão. Antes, a pena era de 1 a 3 anos. Existem algumas ocasiões em que a pena pode ser dobrada. Existe uma agravante quando o crime é cometido no local de prática esportiva, religiosa, cultural ou artística. Aí a pessoa também fica impedida de frequentar por 3 anos esses ambientes. Existe agora, com relação à majoração da pena, ela pode ser majorada em metade, ou seja, metade de 2 a 5 anos, mais metade quando for praticada em concurso de agentes, ou seja, 2 ou mais pessoas. Pode ser majorada de 1/3 à metade quando for praticada em um ambiente de recreação, diversão ou descontração. E de 1/3 à metade quando for praticado por um funcionário público no exercício da sua função ou em razão dela. Para Rogério, a sociedade inteira se beneficia com essa lei. O beneficiado dessa lei não é a comunidade negra, é toda a sociedade brasileira. Se a gente tem uma sociedade brasileira que exclui 54% da sua população, esse país não vai para frente nunca. Né? Então, um país que exclui 54% da sua população, que não tem uma lei que tipifica e que puna, né? Então a gente tem que pensar dessa forma. Né? É um país agora, a partir desse momento, que tem punindo os crimes e as mazelas da sua sociedade, né? Aí a gente tem uma esperança de um futuro melhor.